A boa nova. Salve o rei dos judeus. Hosanas ao filho de Davi. Glória a Deus nas alturas. Boa vontade entre os homens. No começo era o Verbo. E o Verbo estava com Deus. O Verbo era Deus. Desceu à terra. Aqui habitou. Se te admiras de te dizer isto, que dirias ao ver de onde vim? Eu sou o caminho, verdade, vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Raça de víboras, não entras no céu e não permitis também aos outros. Eu sou o bom pastor. Vinde a mim. Meu fardo é leve, suave, meu jugo. Ainda que a terra e o céu passem, minhas palavras não passarão. Minhas palavras são espírito e vida, minha carne e meu sangue. Bem-aventurados sois vós, traídos, caluniados, injuriados, sofrendo por amor de meu nome. Grande é o vosso galardão no céu. Observai os lírios no campo. Não tecem, não plantam. Não aflijais pelo dia de amanhã. A cada dia bastam suas aflições. Crede em Deus e também em mim. Eu e o Pai somos um. Sede também um em mim. Tenho tanto a vos revelar. Eu vos enviarei o Consolador. Ele dirá do que ouviu do Pai, o Paracleto, que me lembrará e ensinará coisas novas. Eu me vou, mas não estareis órfãos. Estarei convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Salve Yahshua Ben Yosef e o Cristo Estelar. Ceni Júnior, dia 24 de novembro de 2003, às 19h53, na residência dos genitores.